dia. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo possa ser com você e com sua família. E vamos começar o dia estudando a palavra de Deus com o título A Punição. E o texto se encontra no livro de Gênesis, capítulo 9, capítulo 4, os versos 9 a 16, mas apenas vamos ficar com o versículo 9. Disse o Senhor a Caim: onde está Abel, teu irmão? Ele respondeu: não sei. Acaso sou eu tutor do meu irmão? E no versículo 10, mais uma pergunta: o que você fez? Ou o que fizeste? Nós temos a pergunta de Deus para a mulher: você comeu do fruto? Pedi para você não comer. A serpente que o Senhor criou me deu e eu comi. Me enganou e eu comi. Perguntou para Adão: a mulher que o Senhor me enganou e eu comi. Cadê seu irmão? Não sei. Acaso sou eu tutor do meu irmão? E nós temos na história de Jacó, quando ele enganou seu pai, destino as vestes do seu irmão, e Jacó falou assim: és tu, meu filho Esaú? Sim, sou eu mesmo. O cheiro é de Esaú, mas a voz é de Jacó. Nós temos os mesmos princípios. E em todos esses elementos, nós vemos Deus dando a chance nessas perguntas para que nós possamos ter o seu perdão. E o que que Caim faz? Ele sente remorso e vira as costas para Deus. Abandona os caminhos de Deus. Onde você está? O que você anda fazendo? Como está a sua vida? Como está a minha vida? E eu ando fazendo? Nota que Deus faz as mesmas perguntas para a gente. Não que Ele não saiba dar resposta. A Bíblia fala que se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para perdoar os nossos pecados e nos purificar de toda injustiça. Deus está perguntando para mim e para você hoje: onde você está? Mesmo após ter assassinado a sangue frio seu irmão, ter se rebelado, o Senhor mostrou misericórdia para com Caim. Ainda que Caim tenha se retirado da presença do Senhor, Deus ainda deu algum tipo de proteção a ele. Não sabemos que sinal foi esse, mas foi dado apenas por causa da graça de Deus para com ele. Não sei se você está à espera de um sinal, mas pode ter certeza, em um momento ou outro, Deus ele vai estar diante de nós, vai fazer as mesmas perguntas que fez para Adão e Eva, para Caim. Na história de Jacó e seu pai Isaac, nas perguntas de Jacó: será que eu e você estamos fazendo o mesmo que Caim, o mesmo que Jacó? Mentindo e enganando a nós mesmos? E não a Deus? O que nós andamos fazendo? O que estamos fazendo? É a pergunta de Deus para cada um de nós.
nós? Será que nós vamos virar as costas? Porque Deus, Ele sabe todas as coisas. Ele sabe do que eu e você fazemos muito bem, perfeitamente. Não temos condições de se esconder do Senhor. E Ele ainda manda brados de sua misericórdia para poder nos alcançar. Ele ainda identifica-se como um pecador por intermédio de Jesus Cristo, autor e consumador de nossa fé, todo suficiente Salvador, nesse momento, está perguntando para mim e para você, onde você está? Lógico que Ele sabe aonde você está, mas é que Ele quer entrar no meu e no seu coração. Ele quer habitar na minha e na sua vida, para que nós possamos encontrar conforto para a nossa alma. Ele queria fazer isso com Caim, tomado pelo remorso. Foi um fugitivo e um errante na terra. E quais são os resultados? Nós iremos estudar mais adiante, no capítulo 6. E o versículo 13, falando sobre a maldade. Gênesis 3, o meu espírito não agirá para sempre no homem, pois esse é carnal, e os seus dias serão 120 anos. Vi o Senhor que a maldade do homem se havia multiplicado na terra, e que era contínuo todo o desígnio do coração. Esse foi os resultados do pecado. Era contínuo, assim como nos dias de hoje. A maldade nesse mundo, tomados pelo remorso, tomados muitas vezes pelo afastamento de Deus, fazemos com que não reconhecemos a nossa condição. O mundo está mal, o mundo está perverso, e nós nos escondemos de Deus. Deus, Ele faz uma pergunta: onde você está? Aonde você está? A resposta compete a mim e a você responder. E que Deus te abençoe.